Galera, a missão de pegar o banco de Corolla, né, de carro, saímos do asfalto, estamos aqui no carroçal, estou com medo já de ser emboscado aqui para roubar o que eu não tenho. Mostra aí a estrada, né? Estranhíssima, viu? Muito estranha. Eu aqui tentando acelerar o carro em neutro. Olha só como é estranho, galera. Só a estradazinha estreita. E o sendo inseto, tô ficando é com medo. Mostrar o riacho aí pro pessoal aí, ó. Mostrar aqui, ó. Quando o pessoal fala no Ceará, o pessoal pensa que em todo canto é assim, ó. Bem pouquinho água. Mas no Ceará tem muitas riquezas, viu? Ceará é um lugar rico. Graças a Deus. Vixe, Maria, olha aí. Eita, ficou estreito aqui. Galera, tô é com medo aqui, né? Querendo dar uma de medroso, não, viu? Mas a mulher mandou a localização pra mim e tá jogando num lugar tão estranho, viu? Nada contra o lugar dela, mas é bem apertado assim, viu? Olha o homem aqui. Deixa eu perguntar aqui o homem aqui. Deixa eu perguntar aqui. Pode contar aqui, deixa eu ver aqui. Fala, meu amigo. Lagoa do Arroz é pra cá, é? Pronto, tá longe, tá? Morreu, tá perto de chegar. Pronto, maravilha. Obrigado, meu amigo. Bom trabalho. Valeu, meu chão. Amém. Filma o homem aí, né? Se mostra o trabalho de cidadão aí. Já que nós estamos filmando, bora filmar tudo. Dona Camisé, galera. Tô indo pra Lagoa do Arroz, viu? Um cachorro, olha, um caramelo. Caramelo branco. Que é branco com amarelo. Caramelo, caramelizado. Lagoa do Arroz é um interior da cidade de Ararendá. Ararendá é a cidade, né? É. Olha aqui as casinhas de taipo. De taipo não, é de adobo, que é casa feita de tijolo de barro. Aquele climazão bem retrô mesmo, viu? Pra onde a gente se soca pra arranjar as coisas. Meu irmão doido, onde é que fica indo parar? Rapaz, o caminho é ruim, viu, pessoal? Estreito. Bem estreitinho, era só mostrar esse trecho aqui, galera. Foque em mim nessa. E vamos seguir, né? Vamos seguir chegando lá, mostro pra vocês. Galera, não é a primeira vez que eu me meto nessas missões doidas, não, viu? Eu já me meti numa bem mais doida já procurando moto pra comprar. Que antigamente eu comprava moto. Agora eu tô parado, né? Que faltou um pouquinho de dinheiro. Não tem como a gente fazer muita negociação estando com capital baixo. Mas antigamente eu entrava num lugar mais apertado que esse pra comprar moto. Que a gente consegue comprar motinha mais de jeito nos interior. Porque dentro da cidade, a pessoa mal quer vender, eles já vão já para os negociantes que compram moto mesmo para valer. Eles não procuram a gente. Aí já aqui, a gente vê no Facebook, né? No. Eita, apertou. Olha, se apertou pra caramba aqui. Falta no cabelo carro. Eles vê no Facebook lá no. Como é que a gente chama? A página do Facebook que é responsável por venda? É o. Também esqueci o nome também. É um nome aí estranho. Mas eles vê lá no Facebook, lá na página lá de compras. E vão. A gente vê e vai e procura. Só isso mesmo por enquanto, galera. Daqui a pouco a gente mostra mais um pouquinho, viu? Ligar aqui o ar-condicionado que tá quente. Valeu, pessoal!